Penso que essa PEC, número 7, ela não deveria estar sendo apreciada por esta casa. Ela representa um brutal ataque ao financiamento do Estado. O que ele está propondo é a destruição de todo o modelo de seguridade social. Bem, os entes podem ter independência e autonomia, mas não garante que essa arrecadação vai ser de fato voltada para o bem-estar social. São matérias como essa que contribuem para que o nosso país seja sempre tão inseguro, com regras que mudam tão constantemente, e ressaltar que isso, inclusive, prejudica o nosso desenvolvimento econômico. Faz uma reforma que garanta realmente a autonomia dos entes federativos para que possam ter competências tributárias e assim não ficar mais tão dependente da União da forma que é hoje, vendo prefeitos e governadores a todo momento vindo para Brasília com pires na mão para ter recursos para se manter. Obrigado, presidente. Só para esclarecer, eu não sei qual é a leitura que os partidos de esquerda estão tendo dessa proposta, mas obviamente que não fazem uma boa interpretação do texto. Eles fazem uma interpretação do texto conveniente ao que eles querem. Não tem absolutamente nada a ver com a questão de planos sociais e garantias que já estão estabelecidos em Constituição. Ele não ataca em nenhuma maneira o que existe de planos sociais e estrutura de assistencialismo do Brasil. Ele alinha a federação, a nossa organização política, com o que deveria ser a nossa organização tributária. Então, nós temos de fato aqui uma necessidade de ter estados e municípios compostos com mais liberdade para que eles possam adequar as suas tributações, as suas taxações, para que eles sejam e exerçam as suas competências. O que existe no Brasil é exatamente o oposto. Temos uma centralização excessiva, não só da tributação, mas também de competência. E é exatamente isso que o Estado Social brasileiro falha. É exatamente por causa disso que temos que fazer reforma da Previdência. É exatamente por isso que temos frustração com o SUS e porque temos frustração também com o sistema de educação, porque ele é altamente centralizado. E o sistema tributário do brasileiro vai ao encontro dessa centralização. Temos que começar a representar aqui a consciência de que você não amarrar as mãos dos governadores e dos munícipes para que eles possam sim exercer as suas funções, suas competências, isso é o caminho errado de se entregar sim tudo aquilo que a esquerda vem propondo. Aqui não estamos negando quais são esses projetos, estamos só realinhando a questão tributária, que é fundamental para que a gente atenda a diversidade que é natural de um país continental. Não dá para se exigir o mesmo da população que existe no Norte, Nordeste e do Sul, Sudeste. As competências são diferentes, as dinâmicas econômicas são diferentes, as dinâmicas sociológicas são diferentes. Se nós centralizarmos isso tudo, e cada vez mais na União, certamente vamos estar sempre entregando mediocridade. É exatamente isso que tem sido o nosso padrão. Então não há como a gente reescrever a nossa história se a gente não enfrentar esse problema de maneira frontal. Essa proposta é uma proposta humilde para começar esse debate junto com todos os deputados e senadores que entendam que existe aqui uma federação e não um Estado unitário. Nós fomos constituídos constitucionalmente como uma federação e não como centralizador e como um Estado unitário com uma só Assembleia. Temos assembleias espalhadas em todo o Brasil. E elas têm que ter aqui sua voz em definir os seus destinos. Se elas não têm capacidade de se orientar tributariamente, elas não têm esse comando. É isso que essa proposta faz.